8 de março de 2018, mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, sou a vossa mãe dolorosa e sofro por aquilo que vem para vós. A rede se romperá e grande prejuízo haverá. Sede fiéis ao meu filho Jesus e escutai o verdadeiro magistério da sua igreja. Buscai forças na Eucaristia. Viveis num tempo da grande confusão espiritual e somente em Jesus encontrareis forças para a vossa vitória. Abri vossos corações e aceitai a vontade de Deus para vossas vidas. Não temais, quem está com o Senhor jamais experimentará o peso da derrota. Avante na verdade. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.